Um caminhoneiro desce para ajudar outro motorista que estava com o caminhão quebrado e acaba morto no meio da Fernão Dias, na zona norte de São Paulo. Leonil foi abordado por dois assaltantes assim que voltava para o caminhão dele. Acompanhe comigo. Pela manhã, a família foi até o Instituto Médico Legal. O filho queria liberar o corpo do caminhoneiro experiente, 62 anos de idade, que rodava pela Fernão Dias. Mais uma vítima dos assaltantes à espreita no acostamento. Policiais dessa delegacia disseram que Leonil Leite era morador de Guarulhos, na Grande São Paulo. O crime foi pouco antes das 3 da tarde, no quilômetro 76, na zona norte de São Paulo. Parou na faixa da direita para ajudar um colega de profissão com um caminhão quebrado e acabou surpreendido ao voltar para a boleia. Foi abordado por dois homens, um deles armado. A testemunha diz que o caminhoneiro gritou: "Vem!" Levou um tiro e morreu, aqui na estrada mesmo. As imagens gravadas horas depois do crime mostram o caminhão da vítima que não foi roubado. Os criminosos fugiram sem levar nada do caminhoneiro. No boletim de ocorrência feito nessa delegacia, o caminhoneiro que viu a ação dos bandidos contou que pediu carona e foi até um posto de combustíveis, onde havia uma viatura da Polícia Militar. Imagens das câmeras da rodovia podem ajudar na identificação dos criminosos.